Facas Blue Jeans como essa Skeleton são muito desejadas pelos colecionadores e investidores de skins. Eu tô percebendo que tá mais comum, cada dia que se passa, leilões acontecerem pra tentar vender esse tipo de faca. Geralmente levantam preços absurdos. E foi isso que aconteceu nessa última semana. Mais um leilão ocorreu no Twitter, dessa vez o Zippel anunciou que o unboxer dessa Skeleton aqui, ou seja, a pessoa que dropou essa Skeleton Blue Jean numa caixa, estaria vendendo, e por isso ele promoveu um leilão que iria durar 3 dias. Bom, essa daqui que eu acabei de mostrar pra vocês, na realidade, é a melhor Skeleton Blue Jean já dropada. Estima-se que ela vale mais de $100,000. E no caso, não é exatamente ela que tá sendo leiloada, e sim outra Skeleton Blue Jean com esse pattern 403. Detalhe, só foram dropadas 7 no mundo dessas Skeletons completamente azuis, que tem o melhor pattern possível. E a que tava sendo leiloada, na realidade, é essa daqui, mano. A mais desgastada de todas. Com um float aí de 0,85. Eu não acreditei na hora que eu olhei esse post e vi o preço que eles estavam pedindo por essa faca, tá? Não me levem a mal, eu sei que tem mercado pra todos os tipos de skins de CS, eu sei que tem pessoas que preferem skins mais desgastadas, mas, cara, eu não sei, essa Skeleton aqui, por algum motivo, eu não gostei muito dela, é óbvio, né? No CSGO, pelo menos, ela parece ter muito desgaste, parece estar muito escura, tipo, enferrujada. Já a gente vai olhar como que tá essa faca no CS2, porque se as pessoas se interessaram e pagaram uma fortuna nela, é pensando no CS2 e não no CSGO. Pois bem, essa Skeleton tava no inventário do Zippel, que é um colecionador bem conhecido na comunidade. Inclusive, ele fundou um site onde acontecem exatamente leilões de skins. Então, isso tá ficando cada vez mais popular. Mas aqui no site dele, as pessoas vendem skins geralmente mais baratas nesses leilões. Enquanto que skins mais caras, a galera geralmente tá fazendo leilão no próprio Twitter. E eu fiquei meio que impressionado, porque as ofertas para essa faca aqui se iniciaram aí perto de 10, 11 mil dólares, tá? Que seria um valor baixo, até razoável, mas para uma skin com um desgaste tão alto como essa, acho que já tava até que legal. Pelo que eu li ali nos posts, a pessoa que abriu essa faca aqui na caixa esperava vender por cerca de 15 mil dólares. Pois bem, oferta vai, oferta vem. Eu fui acompanhando durante esses 3 dias. Eu vi algumas pessoas ofertarem um pouco mais do que as ofertas iniciais. Vi ofertas de 15 mil dólares, 20 mil dólares, 25 mil dólares, 30 mil dólares. E o preço dessa faca simplesmente foi subindo, subindo e subindo durante esses 3 dias de leilão. Até que apareceu uma oferta que ninguém conseguiu bater, que era de 34 mil dólares por essa faca totalmente desgastada. Sendo que a pessoa que abriu essa faca queria vender por 15 mil dólares, mano. E foi vendida então, galera, por 170 mil reais essa faca aqui que eu tô segurando, mano. Olha, eu achei que ficou um pouco caro, mano. Mas tá tudo bem, né? A grana do cara é dele, ele faz o que ele quiser com a grana dele. O que vocês acharam? Essa é a pergunta. Será que essa faca aqui, com todo esse desgaste, inclusive tá bem aparente ainda no CS2, será que ela vale mesmo 170 mil reais? Eu digo isso porque, pelo que eu fiquei sabendo, a penúltima Skeleton Case Hardened 403, com esse float aqui de 0,67, foi vendida não muito tempo atrás por 18 mil dólares, tá? Com bem menos desgaste do que essa que a gente acabou de ver, que é a mais desgastada de todas, vendeu por 34 mil dólares. O que aconteceu? Bom, na minha humilde opinião, o negócio é o seguinte. Quando rola um leilão, as pessoas têm, naturalmente, tendência de pagar um pouco mais do que vale aquilo que ela tá comprando, simplesmente por um desejo irracional. Eu tenho certeza que foi o que aconteceu aqui com essa faca. Porque com esse valor de 34 mil dólares, ele poderia ter comprado outra faca, não uma Skeleton, mas outra faca Blue Jean, totalmente azul também, com um float bem mais baixo do que 0,85. Mas não vou ficar julgando. Eu realmente acho que no CS2 está um pouco mais bonita, e o hype do CS2 pode fazer com que essa faca venha a valer realmente esses 30 e poucos mil dólares. Mas eu acho que foi realmente uma situação ali, foi inflando o preço, conforme as ofertas foram sendo feitas, e tipo assim, as pessoas tinham só 3 dias pra tentar ofertar. Acho que o pessoal pirou. Teve um cara que ofertou 33 mil dólares e o vendedor acabou recebendo 34 mil dólares, que foi a última oferta feita, cobrindo essa daí de 33. Eu achei muito caro e essa é a minha opinião, não pagaria.
Dava pra ele ter, por exemplo, comprado uma Butterfly Safira por 20 mil dólares e ainda ter salvado 14 mil dólares pra comprar outras skins. Mas cada um é cada um. Eu posso estar até falando besteira aqui, porque talvez essa faca no CS2 já vai estar valendo uns 40, 50 mil dólares. O mercado tá realmente maluco. Bom, esse daqui foi o colecionador que fez essa última oferta e arrematou o leilão. Eu fiquei curioso pra ver o inventário dele. Ele é um colecionador chinês. Aparentemente, ele tem apenas algumas skins do inventário, mas todas devem ser top demais. Agora eu entendi. Entendi. Tá tudo certo. Tá tudo explicado. A primeira skin dele é essa AK Neon Rider, que fica aí perto dos 300, 400 mil reais, tá? No meio desse preço aí, cara. É uma AK bem bonita e bem rara, né? 4 tinha LDLC. Cada sticker desse custa mais de 20 mil dólares. Podemos ver que ele tem um gosto bem específico. Ele comprou uma CZ que tem 3 desse tinha LDLC também, mano. Além disso, ele tem essa Desert Eagle com 4 adesivos Clan Mystic holográficos de Kato 2014. Um adesivo que a galera na China gosta bastante, até, mas não é tão caro. Essa HAL eu tenho certeza que ele pagou bem caro, porque tem 4 Railways holográficas, uma HAL Stat Track, Factor New, Float 0.01, provavelmente não duplicada, e com esses 4 stickers, que são caros, né, de Kato 2014, se eu não me engano esse sticker tá custando na casa aí de 10 mil dólares cada. E pra terminar, essa aqui é a USP mais da hora do CS, na minha opinião, que é a USP Oriol com 4 Vox holográficos. Existem alguns crafts, porque realmente a galera aplicou muito lá em 2014, 2015, sei lá, nem sei direito quando que essa skin foi lançada, mas cada um desses stickers hoje custa 25 mil dólares. Então assim, ele tem uma USP que tem 100 mil dólares em stickers. Não é nada barato, acho que ela custa por volta aí de 20 a 25 mil dólares hoje. E pois bem, a faca ainda não veio pro inventário dele, e ele tem 2 storage units que eu fiquei um pouco curioso pra saber. Eu acho que ele tem 2 adesivos de Kato 2014 aqui que ele começou a investir recentemente. No mais, ele me parece ser um colecionador recente, não faz muito tempo que ele começou a colecionar skins, ao que parece, e essa deve ser, cara, a primeira faca Blue Jam dele. Deixa os comentários aí, você acha que ele pagou demais? 170 mil dólares pra aquela Skeleton totalmente desgastada, quase que no limite do desgaste? Eu acho que foi um pouquinho de overpay, mas cada um faz o que quer. Então é isso, galera, a gente se vê no próximo vídeo. Muito cuidado com leilões de skins, vocês já viram onde que pode acabar. Eu, particularmente, não gosto muito de leilões e não quero participar em nenhum leilão, porque você acaba sendo ali sujeito à emoção e não à razão. E eu gosto de fazer as coisas com a razão. A gente se vê no próximo vídeo. Um abraço. Falou. O melhor crash de CSGO, 100.gg, com 100% de bônus no primeiro depósito, milhares de skins disponíveis. Use o cupom LOGIN e garanta 100% de bônus no seu primeiro depósito, e todos os futuros depósitos têm 30% de bônus com o LOGIN 30. Link na descrição.